Tá aqui Raul Swag, mexendo no PC. Ei, olha o funk do você, você, você. Vai lá, gordo! Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você quer, você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você quer, você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você, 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 você quer. Você quer, você quer. Você, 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 você quer. Você.